No texto, as frases "compartilhei fake news de alguém" e "cometi um crime contra a honra" são consideradas equivalentes, já que o compartilhamento de fake news pode ser crime? Então, são consideradas equivalentes? Vamos observar isso no texto. Olha só. Sob um olhar semântico, dizer "compartilhei fake news de alguém" não carrega qualquer sentimento de culpa. Ou se carrega, ela é mínima. Agora, olha o vocábulo agora, eu tinha falado a respeito, né? De o advérbio poder ser um conectivo coordenativo. Lembra? Eu falei da conclusiva. O agora, a gente viu inclusive na aula de sintaxe e na aula de advérbio, as palavras denotativas, e aí a gente percebeu, opa, essas aqui são palavras de situação. Aí eu mostrei, ó, cuidado, a palavra agora, ela é originalmente um advérbio de tempo, mas ela pode transmitir um contraste. Exatamente isso aqui, olha. Agora, dizer "cometi um crime contra a honra" já traz outras implicações. Então, um não carrega um sentimento de culpa, o outro sim. Então, mostra uma divergência. Então, eles não são equivalentes. Então, o próprio texto mostra para a gente, por meio do conectivo agora, que transmite essa ideia de contraste, beleza? Então, não são equivalentes, são divergentes.